Siamo autonomo e il governo centrale sempre in affatto di responsabilità. A tutte le halo visita, mai hene. Odi hare rasi che realità di neve ma che ne tamba. Rehuo mos halo parti, mos il sistema nazionale saudi. Intanto il governo centrale ha responsabilità a tutte le mai hare. I hane situ tatene ita visita loron ruane, loron tolone ne ita. Hahuhusi puso saudi sakato depois sita mai puso saudi dan neve mak husi bakinia neve ia va okusi dune yo kusi lara depois ita saiba visita mos bato centro saudi boknana nomoso puso saudi rua tolu depois ita irsik mos ita consegue va visita to osilo in va ita hare kata ita hare fila fali va recursos humanos nomos infrastruktura dia mai ve dificultad neve sira sera enfrenta ma ka vemos ne sai problema nacional nomos problema regional ita neve a one in pessoal saúde de servicios regional la vela resolve. Ma è una precisa intervenzione, abbiamo obra pubblica e non abbiamo governo centrale, a tutte le aree di con la facilità di abbiamo. In termini di recursi umani, la tarea quasi che recursi umani sufficienti, ma è precisa fare con la condizione di infrastruttura. Neve ha posto Saudi Valo che la residenza. Sira tenzer hela ia sir ni umo rasik neve maka ia kusi rasik depois sir halo atendimento ia puso sauri sir neve do kusi capital tambe de nemaka ane in bot sir ne hotu ne depende ba plano neve nudar region autonomo sir ia plano sir ia gestão financeira rasik sir halo plano prato vele saída disponibilizar em termos de recursos humanos, infraestrutura, novos equipamentos. Agora, o governo central apoio técnico, liliu o programa. Haré o ensama, gato vele, hadia programa. Liliu, haré baia, cuidados, a tua força, cuidados primários. Também está tendo que estar, povo, né, necessita liu, a car, basic, sei, atendimento, né, basic liu, basira. Então, ainda nem a gente precisa, for assistência neve compreensivo neve ho qualidade atu to neva precisa recurso neve suficiente e liu recursos humanos infraestrutura nomos apoio transporte equipamento sira sim e ha posto saúde vale ta identificado ne menos da rua médico rua enfermeiro lá a partir lá mas ne competência ita recomenda na fati ba autoridade para tu vele ten tava tensão e tenia autoridade de rasi e diretor regional Rayuanian nia informona e rona mosca ta nia sinero halotio na visita vai a facilitar essa urgência o insato haremos liga liu vai a infraestrutura a tu halo extensão nomos halo construção ba residência ba enfermeiros parteiras e ba que ne vai te identifica e a construção da residência enfermeiro parteira no médico seria Iona, mas vê companhia que será a entrega, será que finaliza para tu ver a entrega para Sira por onde utiliza. E a realidade é que tare kata ki habaki profissional saúde Sira, ela falia clínica lá. E da nema ka sai questão, né vê recomenda a autoridade para tu ver com atenção e se vele acelera a construção ali, né? Até de companhia neve responsabiliza para tu vele vele finaliza a construção de entrega para serviço saúde região o cusi de vele utiliza how ne visita o hare ita compara ne dia ita hare kono ba será limpeza sirnia atendimento sine presenza venene e povo senti kata sine presenza ne dia sine atendimento ne dia e ta
curso para ser ato continua mantém e o visita ele né a mim mostra ato hanoim para ato vele halo treinamento né azura e a parte treinamento para ato vele eleva tanto a minha capacidade.